bora lá? Mais um vídeo finalizado, graças a Deus. Enfim, se você gostou, não se esqueça de nos apoiar com seu like, clicando em gostei aqui embaixo. Poste um comentário legal sobre o que você achou do vídeo e compartilhe com seus amigos. E se você chegou aqui pela primeira vez, se inscreve no meu canal, vai! Além de você estar me ajudando, você também ficará por dentro de todo o conteúdo que eu posto aqui. Aproveitando o embalo, pessoal, eu gostaria de agradecer de coração pelos 1000 inscritos. Foi muito difícil para mim chegar até aqui, e se não fosse vocês, eu não teria chegado. Muito obrigado mesmo por essa conquista. Eu agradeço também a cada um que vem me apoiando nas redes sociais, todos os comentários positivos, todos os elogios, todos os compartilhamentos. Enfim, vocês são foda, pessoal. Tamo junto. Me sigam no Instagram, curtam minha fanpage do Facebook e, para os mais interessados, me adicionem no Snapchat. Todos eles vão aparecer para você aí na tela agora. Obrigado mais uma vez pela sua paciência, que você continue sendo essa pessoa maravilhosa. Deus abençoe, um abraço a todos e tchau, pessoal!